Fala pessoal, beleza? Aqui é Tudo de Demostras. Pessoal, nesse vídeo de hoje eu vou trazer os resultados do BJBet, certo? A segunda edição do evento, melhor dizendo, trazendo esse vídeo, né? Com os resultados do evento que aconteceu hoje, dia 1º de agosto, domingo. Teve várias lutas casadas com o Sem Kimono e o GP, né? Sem Kimono. Que teve várias lendas, tipo Mika, Leandro Lu, Lucas Huck, Toquinho. Na sequência eu vou falar o resultado de cada uma das lutas, beleza? Então, já confere aí. Pessoal, a primeira luta foi Pedro Machado vencer o Caio BBG por 7 a 2 nos pontos, beleza? Vamos à próxima luta. Jéssica Caroline venceu Duda Tazone por 6 a 4 nos pontos. Nessa luta sem kimono, Léo Lara finalizou Jorge Michelin no Mata-Leão, certo? Essa foi no guia essa luta. Vamos para a próxima. Essa próxima luta, Matheus Gabriel finalizou Luan Carvalho na chave de braço, né? Um armlock bem justo, certo? Vamos à próxima luta. Nessa luta, Meira Makini venceu Murilo Amaral com estrangulamento, certo? Vamos à próxima luta. Nessa próxima luta, Samuel Nagai finalizou Matheus Ponda, certo? E venceu a luta. Pessoal, nessa luta feminina, nesse main event, a Tayane Porfírio venceu a Gabi Peçanha por 2 a 0 com uma raspagem. Beleza? Vamos à próxima luta. Pessoal, essa foi a luta mais esperada do evento, que ia ser o Nicolas e o Preguiça, né? Mas o Preguiça acabou se lesionando. Desde já torço para a recuperação dele, né? Foi um estramento um pouco no peito, mas que capacitou ele a lutar. Mas eu acho que o BJ Barry vai voltar com essa luta, vai prorrogar essa luta, né? Adiar para outra data. Mas enfim, nessa luta, pessoal, o Nicolas Meregali venceu o Ryder Zouk por 2x0 nos pontos, certo? Foi uma luta bastante dura. Mas, se eu não me engano, o Ryder Zouk levou algumas punições que acabou dando os dois pontos pro Meregali, que venceu a luta principal do evento, beleza? Pessoal, agora vamos pro GP Nogi, certo? Até 88 quilos. Vou falar como foi as chaves até a final, beleza? Que foi o Lo e o Hulk na final. Na primeira luta, Lo derrotou o Peranguini por 10 a 0, certo? Na segunda luta, Tackett venceu o Toquinho por 9 a 0, certo? E se classificou. Aí nessa luta, pessoal, ia ser o Lo e o Tuckett. Só que o Tuckett acabou lesionando, acabou se machucando e o Lo passou direto para a final. Beleza? Agora eu vou fazer outra cabeça da chave, o resultado. Lucas Huck venceu o Sérvio Túlio por 4 a 0, beleza? E já passou. Aí no outro lado, Maurício Oliveira, ele venceu o Mika Galvão por 2 a 0 e foi lutar com o Huck, que conseguiu finalizar ele no Katagatame. No caso, o Maurício Oliveira, né? O Huck fez essa semifinal com o Maurício Oliveira e finalizou ele no Katagatame. Então, a final, pessoal, foi o Lo e o Huck. Cara, eu sabia que uma final dessa ia chegar. Assim, o resultado foi uma luta bastante pegada, mas, pô, o Lo. Não é desculpa, né? Mas o Lo tá mais. Faz tempo que não luta sem kimono. O Huck tá ganhando tudo sem kimono, tá embalado. E acabou finalizando o Leandro Lo no Mata-Leão, certo? E levou o prêmio, né? Do GP. Galera, foi um evento bastante legal. Algumas pessoas reclamaram da transmissão, certo? Mas enfim, no balanço geral foi bom o evento, certo? E no GP aí o Hulk foi o campeão e levou o prêmio para casa. Beleza, pessoal? Espero que tenham gostado do vídeo. Lembrando, se inscreve no canal aqui, ativa o sininho para não perder nenhum vídeo. Pessoal, sempre eu vou estar trazendo vídeos aqui terça e quinta. Esse está saindo domingo agora, porque o evento já acabou hoje. Eu só queria trazer para vocês os resultados, beleza? Mas no canal aqui normal. Tem vídeo terça e quinta a partir das 11 horas da manhã. Tem vídeo aqui, certo? Pode entrar no canal nesse horário que já tem vídeo, beleza? Mais uma vez, pessoal, se inscreve no canal para fortalecer a gente aqui, se unir à família. Deixa um like, muito importante deixar o like, me motiva muito. E também, pessoal, todas as minhas redes sociais, esse é meu Instagram, ó, certo? Instagram, Facebook, tá aqui na descrição, só acessa lá, certo? E também todos os patrocinadores que me ajudam no canal aqui, preparação física, recuperação. Alimentação, treino, tá aqui na descrição, beleza? É só acessar aqui embaixo. Tamo junto, até o próximo vídeo. Os Yo, all these thoughts keep me up at night. Yeah, what am I doing? Did I do it right? Yeah, all these thoughts keep me up at night. Yeah, I can't think straight, need the light. I need to Yo. breathe, get me up and out of the sheets, onto my feet. Another cup of coffee and me, that's what I need. My eyes puffy, I can't see. I'm too tired to function, but too lost to sleep.